Da Igreja de São Benedito foi elaborada a azulejaria ao redor dos painéis que já estavam prontos há 7 anos atrás. Então temos ao centro a Cruz de São Damião, uma pintura inspirada na Cruz de São Damião, à direita São Benedito, o Cordeiro Pascal e nas outras laterais dois santos, Santo Antônio e São Francisco. Mas o foco aqui são os azulejos. Temos à esquerda a representação da Santa Ceia. Nas laterais, elementos de inspiração da arte portuguesa. Acima da porta foi elaborado um pequeno símbolo com 5 pães e 2 peixes. E nos complementos das pilastras, elementos também da inspiração da azulejaria portuguesa. Temos aqui na sequência a decoração das faixas que intercalam a representação dos santos, portanto ela segue um certo padrão. Nas laterais da cruz foram elaborados os anjos de modo a estarem olhando, contemplando, valorizando este centro. E na outra lateral a representação dos santos da igreja, começando pelo Bom Pastor, São Camilo, o índio Juan Diego, as famílias, as crianças, Madre Paulina e Madre Teresa de Calcutá, todos caminhando neste encontro ao Cristo, que aqui no caso está representado no Sacrário. Aqui acima temos o Cordeiro Pascal, simbolizando o aspecto eucarístico aqui na igreja. Temos assim um resumo, portanto, da azulejaria que representa...